Olha, tá pegando fogo tudo, tudo, tudo. Cara, do Lepecate ali, do Balaban, até o rei do abacaxi lá, tá pegando fogo tudo, tudo, tudo. Incêndio na Ceasa do Paraná, aqui em Curitiba, central de abastecimentos. Essa é apenas uma parte do que foi queimado. Quando essa tragédia aconteceu, o delegado xerifão imediatamente oficiou o governo do estado, Carlos Massa Ratinho Júnior, para a liberação de recursos financeiros para a reconstrução desses barracões a juros subsidiados. Por quê? Porque eles são muito importantes para a nossa sociedade. Eles levam os alimentos, hortifruti, granjeiros, à nossa casa todos os dias. O pessoal aqui trabalha muito. Acordam 3, 4 horas da manhã para levar o alimento às nossas casas. E o delegado xerifão trabalhou pela liberação dos recursos junto com o nosso governador. Parabéns ao governador Carlos Massa Ratinho Júnior, né? E parabéns a todos que nos ajudaram na liberação desses créditos para que as pessoas possam voltar a trabalhar com muito afinco, com muita energia. Aliás, com excelência, porque tudo que se faz na Ceasa aqui hoje é um trabalho de excelência. Contem sempre com o delegado xerifão.